precisa de algo novo? O Eververso tem. Se o viajante não for o que achamos. Só olhando? Por mim, tudo bem. A conta é simples, guardiã. Você tem a prata, o Eververso tem os produtos. O Eververso tem. Só olhando? Por mim, tudo bem. Procurando por alguma coisa em particular, guardiã?
Não sei onde meu tio encontra essas coisas.